Você sabia que os gatos domésticos conseguem sobreviver a quedas de lugares altíssimos, como o 10º andar de um prédio? Isso mesmo! Esse fenômeno se chama reflexo de endireitamento. Quando estão caindo, os gatos conseguem girar o corpo no ar e aterrissam de patas para baixo. Além disso, eles esticam o corpo como um paraquedas natural para diminuir a velocidade da queda. É por isso que, depois de um grande susto, muitos gatos apenas saem andando como se nada tivesse acontecido. Curtiu? Então já deixa o like e segue o Top Pets para mais curiosidades incríveis do mundo animal.